O resumo desse debate da Band pode ser configurado do seguinte: um conluio, um comboio de subcandidatos em favor de Lula, cupinchas de Lula, ajudantes de obra de Lula, da obra imoral e corrupta de Lula, contra um único homem, o Bolsonaro, que respondeu com os bons números concretos de melhoria da economia, aumento do emprego, queda de inflação, queda de gasolina, aumento do bem-estar social das pessoas através do auxílio emergencial, aumento da possibilidade de liberdade de trabalho através do empreendedorismo, enquanto subcandidatos fazem o conluio contra Bolsonaro e a favor do corrupto Lula. Bolsonaro reitera que foi através também do combate à corrupção, do fim do esquema lula-larápio de corrupção, de comprar deputados com dinheiro do povo, que a economia também se ergueu. Ou seja, o que a gente viu é um debate de todo o establishment corrupto, com a ajuda de perguntas capciosas da mídia contra Bolsonaro, um fazendo, jogando bola um para o outro, todos os candidatos contra um único homem. Quando todo o establishment corrupto, midiático, político, se une contra um governo que tem apresentado bons números na economia para a melhoria da população, a gente tem que exatamente perceber que existe um único homem, um único governo que está fazendo bem à nação contra a tentativa de manutenção de um establishment corrupto arraigado na justiça, na mídia e na política contra esse governo.